Ich mache das gerade von dem Mikrofon aus, weil ich moderiere nämlich jetzt einen Tanz an, wo ich nicht selber dran teilnehme. São Luís do Maranhão, Brasil, parte nordeste do Brasil. Schon mal die Tänzer auf die Bühne und sie werden für uns den Tanz, den Jesus Dance bringen. Nós estamos crendo no avivamento da Alemanha, estamos orando por esse avivamento, há uma oração em nós que não vai parar até que a Alemanha receba de novo os cinco solas nos seus corações. Perfeito! Obrigado!